Hora do Jamanta. Rapaz, hoje eu tô aqui, sabe onde? No Teso Duro, aqui na rua que vai pro lixão. Nossa mãe, aqui o negócio aqui tá feio. Rapaz, engraçado que os caras prometem, aí fala que vai fazer, aí passou, pronto, agora não vem mais. E a população tá tão revoltada que eu vou conversar até com o morador aqui. Como é que a gente consegue andar aqui, ó? Vou começar aqui com o meu querido aqui. Qual é seu nome, por favor? Meu nome é Cícero. Cícero, me diz uma coisa. Tem quanto tempo que o senhor vive nessa situação? Rapaz, eu acho que tem, no mínimo tá com uns 5 anos a 6 anos por aí que tá nessa situação assim. E o prefeito garantiu que agora ia resolver tudo. E tá uma decepção, uma desmoralização como tá aí, ó. Agora é engraçado que vocês têm criança e toda hora passa caminhão, não é isso? Com certeza. E aqui tem que ter quebra-mola, concorda comigo? Com certeza. Quebra-mola em primeiro lugar, certo? Botar o asfalto e quebra-mola. Porque criança que mais tem e animal também, cachorro, aí, gato. Respeita aqui, ó. Tá uma criança, não vou nem filmar não, porque é criança de menor. E aí você vê uma criança dessa brincando ali toda hora, você de repente descuida e você não vê a criança ali, não é mesmo? E é isso mesmo, é verdade. É o que mais tem, muitas crianças aqui para você ver. E nós precisamos sair e ajeitar essa rua, porque essa rua aqui é do lixão. Toda hora tá passando caçamba, carro de lixo aí, tá uma decepção. Por isso que o senhor ligou pro programa do Jamanta para me vir aqui até vocês para mostrar a situação. É verdade, é isso mesmo. Então que bom que você tá aqui e tá vendo a situação, né? E aí tem como você comprovar que é uma decepção, uma vergonha o que a gente tá passando aí, é uma tristeza, viu? Gente, obrigado, senhor Cícero. Tá aí a reclamação do povo. E a gente vem mostrar aqui, toda hora passa caminhão, toda hora. É um atrás do outro aqui, ó. Vai passar um caminhão aqui agora, só pra você ver. Aqui, ó, tem que fazer uma estrada boa, uma pista boa. Então o povo tá pedindo, a gente tem que mostrar a realidade aqui na hora do Jamanta, ó. Aqui passa caminhão toda hora, aqui tem que ter quebra-mola, casa de criança. Aí, aqui, ó. Tá vendo aí? Vai passar um caminhão aqui na frente, você vê a realidade, como é que tá o buraco aqui, a situação que tá aqui, o Teso Duro. O Teso Duro aqui, meu querido, só clemência. Só clemência. Aí, ó. Ele só tá passando devagar aqui agora porque tá molhado. Mas se tivesse aqui, tava passando igual a bala. É, meu querido? Pois é. Aí, ó, gente. Por isso que eu mostro a realidade na hora do Jamanta. A hora do Jamanta comigo é pau na lata.